sou a Sheila, técnica pedagoga do SAS conosco, e hoje vim trazer mais uma atividade do programa Criança Feliz. O movimento de pinça é um movimento que envolve os dedos polegar e indicador para pegar pequenos objetos ou realizar algum movimento. E é muito importante para o desenvolvimento da coordenação motora fina. Existem diversas formas e atividades que podem ser trabalhadas para estimular este movimento. A atividade de hoje é do peixinho com o barbante. Pode ser também com lã ou cardaço. Você vai pedir para a criança ir traçando os fios da marcação utilizando o polegar e o indicador, estimulando assim a coordenação motora, a atenção e a agilidade. É uma atividade para crianças a partir de 2 anos de idade. Um abraço e até mais!